Thank you. Thank you so much. I'm so happy to be here. Thank you. Obrigada. Gracias. Gente, não é possível. Acabei de descobrir. Faz 3 dias que Lady Gaga sumiu, tá desaparecida. A Jabulana engoliu ela. Jota. Lady Gaga! Lady Gaga! Daqui. Bota ela pra fora. Para de gritar, Tereza. Eu tô com dor de cabeça, poxa. Dor de cabeça? Sério. Tá assim porque encheu a cara de cachaça, cachaceira. Ô, Ferdinando, a gente tem que tomar conta desse hotel. Estamos com essa responsabilidade e você me enche a cara? Ô, Ferdinando, e minha praia? Fica como? Tô de ressaca, dona Ju, me desculpa. Eu bebi tanto ontem, mas eu bebi tanto. Bebi até infiltração de parede. Eu conheci uns porto-riquenhos, eles me levaram pra uma festa e eu tô como? Virada! Olha, nós estamos nos States. Eu não vou ficar aceitando suas desculpinhas pra não trabalhar, ok? Você me irrita, Ferdinando. Ah, dá licença. Chata ela, né? Muito mal-humorada, que eu, pelo menos, fez o café da manhã, né? Eu vou pegar esse donuts aqui, tá? Bicha bandida! Ficou de fazer um show lá no Seraus, botar o Seraus pra bombar e saiu com esse bando de... suíno? Que suíno, Tereza? Você mesmo acabou de se falar que saiu com um bando de porco riquinho? Porto-riquenhos, tá, sua horrorosa? Charlene da Silva Sauro. Tá, eu fui olhar a festa do lado, como é que era a concorrência, entendeu? Ah, quer dizer que tô com tu foi na festa dos concorrentes? Fui. Qual o problema? Onde que não me levou? Amor, porque... A festa dos concorrentes tinha tema, uma coisa sofisticada. Maravilhoso, o tema de lá era super-herói. Desde quando tu frequenta a festa de machão machudo de super-herói? Eu frequento, tá, meu amor? Eu frequento, porque o tema era super-herói e quem estava na festa era o Thor, tá? Só lá, ó, dando martelada. Queria eu levar uma martelada naqui. Eu vou rezar, meu amor. Vou te jogar uma praga de mulher preta pra tu quebrar tuas pernas. Pra todo lugar que tu for, tu é obrigada a me levar. E te levar o quê? O tema da festa era super-herói. Quando for Jurassic Park, eu te chamo. Ai, gente. Dá licença aqui. Não encosta no meu donut. Fica quieta, donut. Para de show. A senhora tá pesada. Eu ia ficar com meio tudo aqui, ficar muito pesada, fura esse chão, a gente perde Miami. Ué, vai fazer marmita? Não, guardei sua mágoa aqui dentro, tá ridícula. Aí! Solta! Devolve! Ai, que saco, devolve. Gente. Devolve! Gosto assim, devolve. Garota agressiva. Excuse me. Vem cá, deixa eu sentar aqui que eu também sou dama. Dama, eu que sou dama, meu amor. Aliás, você não pode tomar café da manhã aqui, porque você está devendo estadia. Eu tava até pra te perguntar isso. Como é que você... Em quem que você tá passando a perna pra tá morando aqui de graça? Passo a perna em ninguém, amor. Eu moro de graça aqui porque eu trabalho aqui. Eu me esqueci, você é camareiro, né? Amor, eu não sou camareiro, tá? Eu sou concierge. Aliás, Paulo Gustavo, por favor. Desde a primeira temporada. Gente, vai lá na minha festa, Thales. Ó, com esse cupom tem 20% de desconto, tá? Você quer ir na minha festa? Vai, viado. Vai lá na minha festa, tá? Vai ser maravilhosa. Festa tonight, festinha tonight. Quer ir? Vai mesmo? Então tá. Vou dar VIP pra você, tá? Aparece lá na festa, fiado. É sua esposa? Sua namorada? Não, eu tô tentando problema, não. Vai lá que vai ser maravilhosa essa festa, tá? Você vai adorar. Pega tudo pra você logo, ó. Leva quem você quiser. Tá fazendo o quê, ô, Jabulani? Que foi, ô, invocação do mal? Me deixa. Tô divulgando a festa. Tô fazendo aqui um boca a boca maravilhoso com ele. Então nós vamos trocar de lugar, porque eu sei usar minha boca melhor não, que você. Não, não, não. Sai daqui, Tereza! Tá. Gente! Ai!
ridículo. My name Tereza, dona do fumeca. Como é que fala mexilhão em inglês? Mexilhation. Tem mexilhama que mexe, que borbulha. Não, tô brincando, é clam. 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 I don't clam que borbulha, que é... Pegar. Anda logo. Vem pra cá, Pokémon, anda. Vem, Pokémon, passa. Tá, você não vai assustar as pessoas. Vão até emitir um alerta de Godzilla. Anda. Anda. Tem uma inveja. Passa. Ele tava com o Yakut dele quase movimentando. Bom, vamos nessa? Vamos agitar as coisas da festa? Gira o palco, por gentileza. Olá, dona. Bom, a gente já tem tudo na festa, né? Sim. Tudo certo. Tem celebridades, Thales confirmou presença, já distribui as filipetas. Temos segurança? Tereza Tizil, a própria segurança. Não, amor. Mas aqui em Miami as pessoas não sabem que você é poderosa lá no Rio, entendeu? Quem te falou? Meu marido Final Tizil é internacional, meu amor. Não. Ele é conhecido na Colômbia, lindo. Tá? A máfia se inspira nele. O que mais a gente precisa? A gente precisa de um bar. Poderoso, porque a festa vai ser open bar, com certeza. Então não. Eu vou pedir litrão e cachaça. Não. Isso aqui não é baile da gaiola, não, Tereza. Tem que ter o quê? Uma pinta colada, um sex on the bicha, entendeu? Batida de neca nervosa, de neca flamejante. Então vamos de corote. Ai, gente! Que foi? Tropecei aqui na sua cafonice. Escrota. Bicha ridícula. Deixa que eu vou ligar pra fazer o pedido. Liga. Hello! Ei, Tereza Tizil. Pede gin artesanal. Gin artesanal. E um barco de sushi gigante, família. Um barco de xixi gigante. Sushi, Tereza. Xixi. Sushi. Xixi. Ele entendeu. Yes. Gamer. It's cool. Yeah. Ferdinando, ele não tá entendendo meu inglês. Tenta em espanhol. Tenta em espanhol, porque ele deve ser latino. Ok, espanhol. Espanhol fala. Rola que tal? Aqui, meu irmão, vou falar pra tu que eu quero. Quero litrão, quero ser, quero bebida. Me dá isso aqui, Tereza. Deixa eu falar não com tá ele. Não tá me entendendo. Porque eu sei falar inglês. Senhoras e senhores, ladies and gentlemen, com vocês, a nossa apresentadora, Angel. Hello, hello, senhoras e senhores, Serol's Bridal's Presence. Vambora com essa merda, cadê esse homem? Isso! Fica quieta, garota! Ele! O homem, um peixe, um herói! Aquaman! Não é Flipeza! Percebeu, não? É um golfinho! É golfinho, gente! Olha! E quem é que vai arcar com o meu prejuízo? Você, garota! Ah, você aqui, ó! Eu, hein? Aí! Garota agressiva, maluca! Sua traidora! Eu quero o Jason Momoa! Para de show, que isso aqui não é Meyer permuta, não! Você não tem dinheiro nem pra contratar um Robert Redford com a cara igual uma passa. Olha aqui, você não fala do Robert Redford, não. Pelo amor de Deus, cara, o que eu vou falar pros meus seguidores? Eles estão esperando o Jason Momoa.
Faz uma live aqui, Chubiruba! O que é seu, garota? Ai, tava super empolgada com essa celebridade, poxa! Fica na boate, pega o homem que resolve. E as pessoas que estão na fila, cara? É. Elas estão querendo ver uma celebridade, poxa! Tudo bem assim, eu ainda passo por uma Julia Roberts, mas e Tereza? Passa pelo quê? Opa! O professor Aloprado? Eca! Ai, que caí aqui, é? Gente! Me ai, segura! Ai! Aê! Ai. Gente! Michael! Michael! Ai! Ai, gente, vocês estão sem ai, visão. Nossa. Miami adora um animal, menino. Ai, yeah. Vocês pensam que os animais não têm sentimentos, não? Os animais têm sentimentos, poxa. Ai. Ai. Ah. Ai. Meu Deus, vai! Poxa, Jessica, por que, que você foi tão dura com o Michael? Cara, mãe, por quê? Eu tô desesperada. O que, que eu vou falar pros meus seguidores? Eu vou perder todos os seguidores desse jeito. Não importa, você não podia ter feito isso com ele. Caramba, tudo que ele fez foi pra arrumar um emprego. Foi pra poder levar você pra fazer as coisas. Aliás, tudo o que o Michael faz na vida é pra sua felicidade. Ah, eu sei, mas ele nunca consegue. Ai, garoto. Gente, foi um sucesso. É? Sério? Sucesso? Mas sucesso como assim? Assim, cara, você não tem noção. O pessoal achou que, assim... É, foi... forma de protesto. Ah, gente, foi um sucesso. Foi um sucesso. O pessoal achou... O que, que você imagina, assim, que foi? Não sei, uma coisa assim de proteção aos animais. Exatamente. Foi isso. Tiveram foi doações. Chubiruba, eu tô até pensando em me especializar um pouco mais nisso, sabe? De repente fazer umas outras imitações de animal em extinção. Como, por exemplo, o dinossauro. Ah, eu tô tão orgulhosa de você. Quem precisa de um Aquaman tendo um golfinho tão sexy que nem você? Oh. Você me perdoa? Claro que eu perdoo, oh. Chubiruba. Ah, eu vou fazer um vídeo aqui, gente, porque meu namorado é praticamente o Leonardo DiCaprio. Os porto-riquenhos amaram a festa, cara. Eles tudo me chamando de Ariel, dona Jo. Ah, que amor. Eu consegui o contato de vários, Jéssica. Sério? Vários. Viado, tu tá com o rabo pesado, hein? Gente, deixa. Dinheiro. Astatinho. Ai. Que, ó. Ah, meu pagamento. O golfinho, o treinador do golfinho, o cara que treina o treinador. E tal, e comida. E tem que me pagar também, né, linda? Cadê o meu amor? Que eu trabalhei na festa, né? Trabalhou nada, bicha preguiçosa. Quem tá merecendo é o Maikinho. Maikinho tá merecendo. Ah. Maikinho trabalhou a beça. Trabalhei, vou contar linda. Aqui, pessoal. Sai falar. Daí. Sai daí agora que eu que sou manager dele, garota. Eu que vou pagar. Toma. Ei, que beleza! Olha só isso, dona Jo. Finalmente eu consegui dinheiro pra levar você e a Jéssica pra Disney! Mas se a senhora quiser ir pra Orlando... Ela pode ir pra Orlando, ela pode ir pra onde ela quiser. Passa lá no quarto pra te dar as dicas de onde você brincar lá no parque. Olha aqui, garota! Não me segura! You know, desculpa. Eu estou falando muito inglês porque estou aqui em Miami, eu estou quase assim, só pensando em inglês. Eu estou muito louca. Gente, amanhã é Black Friday. Ai, não acredito! Graças a Deus, já deixa tudo aqui. Eu vou gastar muito meu dinheiro. Você quis dizer que vai gastar o meu dinheiro, né, Jéssica? Gi, ela é minha assistant. Eu tô entendendo o que você tá dizendo. Eu não sou assistente dela, não. Eu sou a mother dela. A connection tá péssima. Mãe, custa você falar pros meus fãs que aqui em Miami você tá sendo minha assistente, cara?
Eu queria mostrar pra galera do Brasil como é que tá sendo a minha vida aqui na gringa. Ah, é. Uma vida ótima, né, Jéssica? Pra não dizer o contrário. Bad vibe, cara. Que isso, mãe? Olha só. Amanhã é Black Friday e pela primeira vez eu vou estar aqui nos Estados Unidos real, onde é a raiz da história. E eu vou gastar muitos dólares. Como assim? Você não tem dólares? Ai, tenho sim. Os dólares que a minha mãezinha vai me dar, aquele que você esconde aqui na calcinha. Oh, amor da mamãe, você devia esquecer um pouquinho esse negócio de Black Friday, tá? Hoje é dia de ação de graças. É dia da gente receber todas as graças e não de torrar o dinheiro alheio. No caso, o meu, né? Mas você acha que as pessoas estão preocupadas em agradecer, receber graças? As pessoas querem torrar o dinheiro, comprar coisas. Não, senhora. Todo mundo está muito preocupado, assim. Hoje é um dia muito importante aqui nos States, tá? Uma data, assim, super especial. E eu vou comemorar como? À altura, estou preparando um belo de um peru para os gringos que vêm hoje no Cerols. Peraí, que cheiro é esse? É o meu peru? Queimou. Não, ele não pode torrar. Não, não, meu peru não vai torrar. Oh, mulher, você quer ter o meu peru de presente pra você. Se quer um verde, pode ir pra, vou te trazer. Mas se eu tenho que salvar o meu peru. Eu hei de salvar o meu peru. Ai, minha mãe perdendo a cabeça por um peru. Quem nunca, né? Você gente, acordei a cara da Sasha Meneghel, aqui. Com a voz da Sandy e o corpo da Graciane Barbosa. Essa tua fantasia é o quê? Olho gordo? Ferdinando, estragando a minha live, né, cara? Que live, garota? Tem ninguém te seguindo aí? Só alguns cobradores e eu, que sou generosa. Amor, tinha 50 pessoas vendo a minha live. Nossa, vai parar a internet, né? Quebrou o Instagram, você. Se cuida, Beyoncé. Se cuida mesmo, tá? Você não tem noção, Ferdinando. Tem um cara, Ferdinando, chamado Bruce. Parece que ele é produtor e tá super interessado no meu talento. Bruce sou eu, gnomo. Eu que criei esse perfil fake pra stalkear meus ex. Eu não tô acreditando, Ferdinando. Porra, é por isso que eu mandei nude, visualizou e não respondeu, é isso. Que isso? Sua decepção é um ótimo creme anti-rugas. Enrugada, a senhora vai ficar na hora que a senhora vira minha lista pra Black Friday de amanhã. Já fez a tua? Óbvio que é minha. Jesus. Ué, peruca, peruca, peruca Lady Gaga, peruca Beyoncé, peruca Denise, peruca João Fonseca, peruca, peruca, peruca. Gente, só tem peruca aqui? Claro, porque essa é a lista de perucas. Entendi. No caso, porque ainda tem a lista das bijus e a lista dos consolos. Pedi um pra você. Mas nada vai ser melhor do que essa roupa tochada do Michael. Gente, que porra é essa, Michael? Onde? Essa porra dessa roupa, garoto. Que porra? Ah, essa roupa aqui. Ah, isso aqui é porque que eu tô entrando no personagem pra um teste, pra um filme que eu vou fazer aí de Thanksgiving. Oi? É, Thanksgiving. É, dia de ação de graças em inglês. Não, é Thanksgiving. É, praticamente o que eu falei, né? Só muda o acento. Tem que colocar a linguinha entre os dentes, ó. Thanks. Thanks. Repeat. Thanks. Não, mas é porque eu tô fazendo como o pessoal lá daquela época fazia, entendeu? Com sotaque. Que época, Michael? É, da época lá deles, né?
Aquela época, né? A gente já entendeu que você não sabe, Michael. Pois fique você sabendo, Ferdinando, tá? Que o Thanksgiving é o dia de ação de graças em que os colonizadores agradeciam pela boa colheita, ok? Claro, e eles usavam essa roupa também, né? Por quê? Tá muito apertada. Ah, você achou apertada? Aham. Uhum. É, mas as gringas por aí disseram que eu arrasei. What? Não! Não, não, não. Eu quis dizer que eu acho que aqui eu rasguei, porque tá muito apertada realmente. She loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off. Could you have a shot? Assim você entra e fica muda? Vai falar nada! É! Não vai falar nada! O show falou pra eu não falar nada, pra eu ficar quieta, só entrar e ficar muda, ah, assim. Ah, ô! Aí, de boa, tô curtindo essa nova temporada, hein? Entrou esse filezão ainda girando no espeto, malandro! Cara de pau, né, gente? Garoto, porra, sai daqui, garoto, com esse figurino de frango veloz atrás de mim. Eu, hein? Preguiça. Frango veloz, não. Eu sou o peru do Thanksgiving, ó. Glu, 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 glu. Muito ruim, né? Como é que pode, né? A pessoa ganhou prêmio no teatro vestido com essa roupa ridícula aqui. Vai pagar mico lá do outro lado que você tá, não tá ornando com a minha roupa? Larga de ser ridícula. Fala baixo com ele que esse frango é meu. É isso aí, eu sou todo teu, Terezinha. Você é meu quando tiver vestido de frango. Trabalhando pra mim, depois tu não é nada não. Vambora, mete os pés. Aí, eu, hein, pterodátila. E aí, dona Jô, me conta, ai, como é que tá tudo? Tá animada? Ah, eu tô animada. Festinha hoje, né, dia de ação de graça, você vai? Eu não vou poder ir, que eu tenho um date. Date? Mais tarde. O que, que é date? Ah, sim, quando você deita e transa com alguém, entendeu? É, mas me conta, você conheceu ele como? Eu conheci ele assim, foi super natural. Assim, sabe quando você menos espera, você conhece alguém? Eu tava no mar, aí ele passou de barco assim, eu olhei assim, fingi que eu tava me afogando. Aí quando ele chegou perto, eu vi que ele era gringo, já pensei no green card, aí já deixei aparecer um peito, aí fiz, ai! E aí a gente transou. Sei, tá afim de um green card, né, que é casar. Se você tiver green card, eu caso com você, eu sou nesse nível. Aproveita que hoje é dia da ação de graça pra você conseguir essa graça. Já vai logo conhecendo a família dele. O que você acha? Não, eu tô pensando em fazer família com ele. Eu pensei assim, eu, ele e 6 empregados. Nossa! Pra começar. Ai, tudo que eu queria da minha vida, mas enquanto eu não tenho isso, deixa eu ir lá cuidar do meu peru, tá bom, meu amorzinho? Ai, gente! Deixa eu ver aqui. É do Multishow? Pode rodar o cenário pra mim, querido? Obrigado. Amanda, dá licença, nós se esforceja e não tem reconhecimento, ninguém reconhece, tá ligado? Não, mas eu te reconheço mesmo vestido de peru. Você não é o Sanderson? Sim, sou eu mesmo. Eu te reconheci. Que bom. E você tá com essa roupa ridícula por quê? Não, pelo amor de Deus. A Terezinha te contratou pra distribuir os panfletos lá também dos Serols? Mano, será que ela vai me demitir? Malandro, será que eu vou ser refugiado de Miami? Bom, eu já não sei, né? Mas eu, por sua vez, estou me preparando para fazer um teste para um filme. Mas, cara, a sua fantasia tá bem melhor do que a minha. Tá perfeita! Cara, deu até vontade de te comer! Sai fora, hein, Maicão? Nem vem que não temo! Calma, Sanderson. Pô, eu tô falando assim, comer do verbo entre aspas. Tá? Agora, vem cá. Por que você não vai lá no teste, cara? Porque parece que tem um papel de um peru lá que ainda não foi preenchido. Ah, eu não dou pra essas coisas não, Maicão. Eu tô com essa roupa aqui só pra impressionar a Terezinha. Então, Sanderson! Oh, shit. Se,
Se você virar ator, aí mesmo é que você vai impressionar a Terezinha. Não, mas não sei fazer essas coisas não, mano. Mas eu te ensino, Sanderson. Aí que entra o trabalho de ator. Entendeu? E como é que faz o bagulho? Então, primeiro, você tem que se sentir um peru de verdade. Tá. Aí você faz o quê? Você vai pro comportamento psicofísico do peru. Faz aí. Tá certo. Sanderson, pelo amor de Deus, nesse mundo de arte, não tem certo e errado, não. Cada um faz o seu. É como você sente o peru. É como você brinca com o seu peru. É como você mostra o seu peru pro mundo. Entendi. Então tá certo, é só isso. Bora não, não, mas não, calma, agora tem a cena, né? Então eu vou pegar a cena aqui. E aí é o seguinte, eu vou te caçar e você vai ter que me convencer a não te comer, tá? Vamos lá. É... No... Ação! Peguei! Ó! Dai graças aos céus pela farta colheita que nos fará sentar à mesa com os nossos irmãos indígenas, celebrando esta data que, tenho certeza, entrará para os anais da história americana. Prepara-te para morrer, ó ave do Glugu! Mas eu sou só um ser vivo, tentando ser feliz, vítima da crueldade do ser humano. Um animal implorando para ser poupado, implorando pelo seu direito à vida. O que você vai dizer pros teus filhos? Porra, cara. Porra, você mandou muito bem, cara. Você é vegano? Não, muito pelo contrário. Ó, tô todo arrependido aqui, ó. Gente, gente, roubaram um peru. Viado! Pode falar? Aí eu não sou de caguetar ninguém não, rapaziada. Mas quem roubou o peru não foi um ladrão. Como assim? Foi uma ladrona. Como assim? Eu achei estranho, mas eu encontrei com a Angel ali no hall, entendeu? Com um piruzão, um peru grandão mesmo. Aí eu falei assim, esse peru não é da Dona Jo, ela me convenceu que o peru era dela mesma. Mas por que ela fez isso? Não sei, mas eu vou atrás dela, tia Jo. Eu vou encontrá-la. Faz isso. Vai, Peter Pan. Gente, como é que pode, né? Gente, a gente é malandro do subúrbio, do Rio, a gente vai ser roubada aqui. Zé. Era um negócio pra tu. Que a mussarela já tinha tomado, era um pau. Olha, eu vou te falar. Eu confiei nela. Achei que, mesmo sendo irmã do Valdomiro, ela era diferente. Mas não, tô vendo que a família inteira é trambiqueira. Perigosa essa raça, né, Nossa. Dona Zô? Armou isso tudo aqui só pra dar a Elza no peru. Ô, Terezinha, não é melhor a gente adiar essa festa? A gente faz amanhã esse jantar. Você tá louca, mãe? Adiar? É tipo chegar no Brasil e querer botar o carnaval na Semana Santa. Não pira, não dá, não tem como. Olha, vou falar uma coisa. Graças a Deus, eu não paguei nada a ela. Peguei as contas e comendo, não paguei nada. Nem eu. Bom, assim, eu já tava com esse calote em mente há um tempo, vou confessar. Eu paguei! Você pagou? Eu paguei, tocando! Eu paguei tudo! Eu paguei! Tá desmaiando! Vai quebrar o que é isso? Eu paguei! Calma! Calma! Eu paguei! Aí, eu falei que ia trazer ela de volta. Gente, calma. Deixa a Angel falar o que ela tem que falar. Tá, fala. Eu não vou ouvir nada, que deve ser conversa fiada, certo? Eu não quero ouvir. Gente, vocês não têm noção do que é segurar esse peru por hora. Minha virilha tá toda assada.
Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu moro há 10 anos nos Estados Unidos, nunca fui chamada por um Thanksgiving, gente. Onde é que fica meu... como é que fala? Autoestima autoestima, Ferdinando. Tá muito baixa. E cadê teu date? É até isso. Cadê a festa? O date, a festa? Eles cancelaram por causa do peru, gente. Ah, por causa do peru. Então foi por isso que você resolveu roubar o nosso peru. Eu não roubei, senhora. Senhora, não. Senhora, não. Eu não roubei. Eu não roubei. Eu ia usar o peru e depois eu ia devolver. Eu ia aproveitar o Thanksgiving, ia comprar vários perus, eu ia encher a senhora de peru. Você... Aí eu vi vantagem, dona Zoa. Ai, falei. É desse peru aí, né? Tô livre. É, 10 perus desse não me adiantam muito, não. But a gente perdoa você, né, não? Agora, me explica, por que que você trouxe este peru de volta? Então, dona Jo, eu tava tentando explicar. Eu tava lá me esforçando, né? Dando o máximo no meu peru, lá pros gringos da Angel. Quando, de repente, eu senti o peru entrar. E aí eu disse pra eles, eu sou apenas um ser vivo, senciente. Um ser lutando contra a crueldade do ser humano. Eu tô apenas aqui, tentando brigar pela liberdade da vida, da autonomia, liberdade. E vocês só me aprisionam. Vocês me encarceram, vocês me matam. Por favor, me poupem. Ele é vegano. Me poupem. Me poupem. Dona Jo, você viu o Michael por aí, pelo amor de Deus? Ah! Eu posso te explicar, Erickson. Dona Jo, a senhora encolheu? Não! Não, deixa eu te falar, Erickson. Sua voz tá esquisita, Dona Jo. A senhora quer uma pastilha, Dona Jo? Dona Jo, você tá... Eu já sei o que que é. A senhora tá usando esse amaciante americano? A roupa do algodão brasileiro? Encolhe e não volta ao tamanho normal! Não é isso, Erickson! Que mundo você vive, cara? Eu vivo num mundo muito louco, Dona Jo, muito louco, né? Você quer ir dar um pulinho ali na pensão? Que pensão? Dona Jo, estamos em Miami, isso aqui é um hotel, pelo amor de Deus. Tô maluquinha. Eu acho que eu vou lá na minha hortinha. Espera aí pra girar o palco, girar. Cê me dá louca, quando eu tô do lado, ela quer beijo na boca. Tira minha roupa, louca. Essa mina é louca. Essa mina é louca. Quando eu tô bolado, ela quer beijo na boca. Se eu tô com frio, ela tira minha roupa, louca. Essa mina é louca. Dona Jo! Dona Jo, tô procurando a Jéssica. Ela falou que eu tava aqui, mas não... Estou toda cagada. Dona Jéssica! Maravilhosa! Ai, tá surpresa? Por quê, gente? Eu não te falei que eu ia me vestir da minha mãe? Falou, mas eu não sabia que você ia tão longe. Ai, você não viu minha performance. Eu quero ver essa performance. Como é que você vai fazer se ganhar o concurso? Eu vou fazer assim. I'm the cook, I'm the chef, I'm the winner! Gente... Mas tá caricato demais, viado. Dona Jo não vai gostar disso, não. Chega a tá engraçado.
Ferdi, olha só, eu fiz uma encomenda, tá? Minha mãe vai fazer a torta e você que vai ter que pegar, porque ela não pode saber que eu fiz isso. Eu pego essa torta, gente, até porque eu preciso começar meu trabalho, preciso decorar esse bolo, né? Isso, tô pensando numa coisa inovadora, Jéssica, a gente vai ganhar esse concurso. Então cai dentro, bicha. Tá, só falta umas coisinhas, uns detalhes, né, que eu preciso aromatizar, mas tá tudo certo, vai ser lindo. Ótimo. Então. Então o quê? Então, eu preciso, né, comprar as coisas pra finalizar tudo, preciso de um aquário. Eu já te falei, Ferdinando, a Ancine tá parada, acabaram com o Lei Rouanet, tá? Não vai ter como, eu te dar o dinheiro agora. Mas não estamos no Brasil, viado! A temporada nova é aqui em Miami, Jéssica, poxa! Eu preciso de aquário, você quer que eu faça palmirinha? Mas corta minha verba! Como é que eu vou cortar a sua verba se a verba nem entrou? Não existe isso! Eu não vou mais participar do concurso com você, pronto. Ué, gente, não existe essa possibilidade. Por quê? Tá? Porque não tem mais como se inscrever, acabou. Eu colo com alguém que já tá inscrito. Eu tenho certeza que tem várias bichas aí participando que estão precisando de alguém com talento como eu, tá? Mas eu duvido que tenha uma bicha amiga sua que fale inglês. Você também não fala, ou seja, you fat. Eu não falo inglês, mas meu talento é universal, tá bom? Sua falsa. Ah, ou? Ó. As máscaras estão caindo, Jéssica. As máscaras vão cair. E tudo que você vestiu agora você vai despir. Mãe! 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 Que é, Jéssica? Aqui, eu tô com os looks já aqui, bem Miami. Ô, filhinho, ó, agora eu não vou poder experimentar, não. Ih, ainda nem comecei a fazer a torta. Mãe, por favor, a gente tem que decidir quem vai ser o seu pai, tá, Skyler. Depois, depois, filha. Ai, bom dia, USA! Hoje eu tô toda trabalhada na doçura. Tô mais irresistível que um bombom de licor. Mais crocante que uma rosquinha. Quer rosquinha, Michael? Tá me estranhando, Ferdinando? Pupeira. Com todo respeito. Alegrinha hoje, né, bicha? São reverberações cintilantes da noite passada. Isso é chantilly? Ai, me dá chantilly? Um pouquinho. É chantilly? Pelo amor de Deus, me dá um pouco aqui. Ó, nossa, tá estranho esse chantilly, hein? Foi com muita sede ao pote, tá? Porque o chantilly mesmo eu usei todo ontem. Usei num bofe, Jéssica. Ah, é? Passei chantilly nele inteiro. Fiz tipo 50 tons de pinta. É sério, coloquei pêssego, morango, coloquei amendoim, paçoca, granola, tudo no bofe. Mas era um bofe ou era um açaí? Não, só pra entender. Não, Jéssica, não fale em açaí, tá bom? Acho até melhor eu já sair daqui. Ferdinando, olha só, eu queria te contratar pra uma parada. Eu inscrevi a minha mãe e minha tia Rosa naquela parada da torta. Entendeu? Tipo aquele reality que seja doce do Felipe Bronze? Exatamente. Aí eu pensei de você fazer o visagismo da apresentação da torta. Gente, dessa... tipo um pai stylist? Exatamente. Adorei, Jéssica. Vou fazer com o maior prazer e vou arrasar. Vou fazer uma torta maravilhosa. Uhum. Mas vai rolar um aqué, né? Assim que o dinheiro sair, você pode ter certeza. 60 dias, no máximo, meio ano, eu deposito. Ai, ótimo. Então já vou começando os trabalhos. Tá, mas peraí, olha só. Faz uma coisa bem chique, tá? Não é essas coisas cafona que você faz, não. Faz uma coisa que é uma coisa Miami, versátil. Eu sou versátil. Ah, eu sei, amor. Tá, eu vou arrasar. Vai. Com certeza esse concurso, a partir de agora, vai ser, tipo, antes e depois de Ferdinando. Vem comigo, Jéssica. Esse concurso vai ser maravilhoso, então. Então, prima, já decidiu qual vai ser a torta que você vai fazer? Então, eu pensei em fazer aquela torta da tia Elvira, lembra? Ah. Deliciosa, é uma coisa de família. Ah, pois é, mas é que essa torta eu já fiz ano passado e perdi. Perdeu? Pô, gente, sabe que eu dou maior sorte com essa torta? Toda vez que eu faço, é um sucesso, é um bombo. Já sei, deve ser o meu ingrediente secreto. Como é que é? Que ingrediente secreto? É, se ele é secreto, eu não vou falar, né? Ah, mas nós somos uma dupla. Você tem que me dizer qual é o ingrediente secreto. Ah,
Amorzinha, a gente acabou de formar uma dupla. E esse ingrediente secreto meu, ele existe assim há long, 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 long time. Não vou falar. Você nunca confiou em mim. Quer saber? Você que não é confiável. Eu não sou confiável? Era só o que me faltava. Pensa que eu não sei. Pensa que eu não sei que você quebrou toda a cozinha da Barbie inteirinha, minha Barbie. Priminha, deixa eu só te relembrar. Quando você era pequena, não existia boneca da Barbie. Era Suzy. Suzy. Então, confessou! Confessou que você quebrou a cozinha da Suzy inteirinha! Confessei nada, isso é loucura da tua cabeça, eu, hein? Loucura nada, não, senhora! E pior é o que você fez agora! Mudou toda a receita de tia Elvira! Nananina, não, não mudei, eu melhorei com a minha criatividade. Coisa que você não tem, né? Te falta criatividade e te sobra inveja dos meus dotes culinários! Ah, é? Então quer saber? Está desfeita a nossa parceria. Que vença a melhor. Que vença a melhor. O que você está falando? Que idioma é esse? É o amaponês, idioma das amapôs? É o rachanês, idioma das rachas? Eu não domino esse idioma. Cara, Ferdinando, minha mãe desistiu do concurso. Ah, gente, como assim? Como é que eu vou mostrar meu talento em rede nacional agora? Pois é, como é que eu vou ser divulgada na CNN, sei lá, numa rede internacional? O que, que você vai fazer agora, Moana? Cara, não sei, eu tava pensando assim, ir arrastando a minha mãe pelo cabelo pra ela chegar careca, mas ela vai chegar lá. Ou então, de repente, eu não sei, pensei... Tive uma ideia. Eu vou me passar por ela. Jéssica, você vai se passar fiado, Jéssica. Que ideia diabólica num corpo tão pequeno, gente. Exatamente, Ferdinando. E ó, a senhora vai ser meu pai stylist, tá? Porque trabalhando com a minha tia, você não vai chegar a lugar nenhum. Que horror, Jéssica, que horror. Vai passar a perna na sua dinda, cara. Meu amor! Torta is money. Is bolsas, is vestidos, is sapatos. Tá bom, tá bom. Parceria fechada. Ei. Tá? Mas quem vai fazer a torta? Cara, tive uma ideia aqui, ó. Você vai fazendo os preparativos que a torta dá um jeito. Não, eu sou uma bicha ansiosa, você não pode fazer isso comigo. Amor, fica sabendo de uma coisa. Cola em mim que você vai brilhar, Ferd. Tem que me contar, Jéssica. Não, me conta. Olha aqui, me conta, Jéssica. Eu já sei qual é o seu diagnóstico. E você só pensa em comer. Por que será, hein, Erickson? Tá? E eu não só penso em comer, não, tá? Eu também penso em comida. É, mas é tudo isso porque você está parado, estagnado. Você tem que focar em outra coisa. É porque eu tô com fome. Não! Você tem que focar em outra coisa pra tirar sua cabeça da comida. Você tem que começar a fazer um exercício, fazer coisa, se mexer. Entendeu? Concorda? Por via das dúvidas, eu não sei, tá? Mas eu tenho uma ideia. E se a primeira atividade for justamente comer? Porque aí nem que eu como, eu perco a fome e paro de pensar em comida. Mas precisa conjugar isso. Você precisa comer, de repente, umas coisinhas, mas tem que fazer exercício pra conseguir conquistar isso. Tá. Vamos começar por um exercício chamado abdominal. Ué, mas você tá de sacanagem. Eu tô sem força na barriga e você quer que eu faça abdominal? Você vai gostar, vem comigo. Ah! Daí... Eu já tava sem forças, cara. Agora... Fique calmo, medula. Você terá um estímulo. Você terá um estímulo. Ó, comidinha aqui na mão e você tenta pegar. Calma. Ah, não. Ó, o abdominal para. Vai acontecer. Tenta pegar com calma. Ai, ai. Calma. Para, Erickson. Foca na banana. Que é isso, Erickson? Gente, olha lá. Que é isso? Hã? É um exercício. Estou focando, tirando a cabeça dele na coisa da comida e focando em exercício, entendeu? Preenchendo ele com exercício e movimentação. Tá, mas desse jeito o coitado vai morrer de inanição. É. Ô, Erickson, olha só, o nosso organismo, ele precisa de nutrientes, entendeu? Ele precisa ingerir alguma coisa. Ô, Michael, vamos tomar um suquinho verde? Verde, azul, amarelo, qualquer coisa. Isso é perigosíssimo, gente. Tem estudos comprovados que suco verde, isso faz mal. É suco de clorofila, planta, entendeu? Não faz mal, não enche a barriga, dá pra tomar. Até melancia estão falando mal, diz que a melancia engorda, viu? Tá com a formada a melancia, redondo e gordo, é largo aquilo. Tá, então pelo menos um biscoitinho fitness pode. Isso aqui não tem glúten, não tem lactose, não tem a porra toda. Boa, tá. Boa. Tá,
Não, mas não será assim. Vai ter que se esforçar e ver se você consegue. A gente vai começar a atacar pro alto, você vai ver se você consegue engolir pra treinar isso também. Foi? Vamos lá. É. Tenta também. Vamos lá assim, foi. Certo, biscoito? Vai. Quase, vai. Aqui, ó, Eric. Hoje é dia de maldade. Hoje é dia de maldade. Hoje é dia de maldade. Chegou uma mensagem no meu WhatsApp e abriu os amigos que vai até tarde. Chama Ferdinand! Oi, meu amor! Tudo bem, você? Eu gosto tanto de você. Querido, eu não sei se você ouviu falar, assim, pelas bocas de Matilde, aí, through the grapevine, que eu e Jo rompemos a nossa parceria. Pois é, fiquei sabendo, fiquei tão triste, menino. Rolou algum babado aí na gira de vocês, né? Rompemos. Mas eu espero que isso não interfira em nada na nossa relação. Porque eu te acho um artista extraordinário, fantástico. Obrigado. Eu também me acho. Aliás, acho não, tenho certeza. Ah, então, você continua sendo meu pai, stylist? Não vai ter como, meu amor. Como não? Eu tô, sabe, não tô bem. Eu acho que eu tô assim de TPM. Tô sentindo uma enxaqueca, com uma cólica. Meu peitinho até inchou, olha aqui. E desde quando o porteiro tem TPM? Amor! Good morning, Miami! Good morning! Olá. Nossa! Olha, assim, de cara, eu já te digo que o teu cabelo tá incrível, cara. Cresceu! Agora, me conta o motivo dessa felicidade toda. Dona Jo, tô serelepe porque hoje é dia de pagamento. Exatamente! Payday. É... Dia del pagamento, em inglês. Dona Jo, eu tô tão feliz que eu vou receber o meu primeiro salário em dólar. Ai, que delícia! Se você receber, né? Como assim, sim, eu receber? É lógico que eu vou receber. Tô trabalhando como concierge desde o início da temporada. É lógico que eu vou receber. Aliás, me paga, enviado. Cadê meu aqué? Eu quero meu aqué. Ai, que fofa. Que educada ela, não? Que linda, grosseira. Grosseira é ficar sem dinheiro. Ficar penosa. Vai que um cafuçu do bem aqui me quer, que é meu corpo, aí eu não posso nem pagar um misto quente pra ele. Ah, não, mas não, sabe o que é? Olha só. Eu vou me retirar, porque eu acho que esse assunto é pra ser resolvido entre vocês. Boa sorte! Ah, é isso mesmo, prima. Vocês obrigada. Aí que se virem, tá? Boa sorte. Dona Rosa, cadê nosso cué? Meninos, não insistam. O hotel tá sem caixa. Eu nem sei se as coisas não melhorarem, como eu vou pagar vocês dois? Então, seja, tenho uma solução. Demite Ferdinando. O quê? Sua Falciane penosa! O que é? O que é? Nós, meu filho, nós somos de classes muito diferentes, claro, não? Muito diferente mesmo, até porque eu sou da primeira classe, né? E você é da classe dos bajuladores, Baba Ovitos, Paola Bracho. Para! Porra nenhuma! Não põe aqui no meu hotel! Eu não quero confusões aqui. Ah, só sei que eu quero meu dinheiro, tá? Porque uma bicha sem dinheiro é uma bicha penosa, é uma bicha pão com ovo, poc, poc, piu, piu. Ai, meu Deus do céu, mas... Ferdinand, eu entendo, mas eu também tô ferrada. A única maneira que eu vejo de pagar vocês hoje é se, sei lá, eu receber um hóspede rico hoje. Ah, mas aí só é um milagre, né? Que nem a Frozen vai vir aqui com esse tempo. O sol, vê se não esquece e me ilumina. Preciso de você aqui. Estou toda cagada. Welcome. Hi, my name is Rose. Welcome to the South Beach Hotel. Olá, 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 que tal? Gente, o que você falou em inglês, meu amor? Ele é o Victor Clay, que canta a música O Sol. Ai, que burra! Eu achei que era o Justin Bieber. Tudo bem, my name is Rosa. Aqui o pessoal me chama de Miss Rose. Rose. Eu sou a proprietária do hotel. Prazer, tudo bem? Tá tudo certo? Como é seu nome? É Vitor. Vitor. Olá, olá, olá. Eu sou o Alejandro, el concierge. Esse é Ferdinando, el zelador. Amor, amor, eu não sou zelador.
tá? Eu sou concierge, tá? Sou ator também, sou muso, sou diva, sou garota propaganda de cerveja. E o que mais a sua imaginação permitir, seu lindo? Então, o que te traz a Miami? Você tá procurando um quarto? É, na verdade, eu tô atrás de uma locação pro meu novo clipe. Olha. Só que, cara, tá chovendo muito lá fora e a minha equipe tava em algum hotel e eu não sei, meu celular não funciona, eu não acho ninguém, eu não sei o lugar que eles estão. Que guri de sorte! O hotel é aqui! Esse é o hotel. Aqui mesmo? Tem uma equipe de filmagem aqui? Claro que tem. Hospedado aqui, não é, rapazes? É. É, sim, claro, claro. Tem, é. Alejandro, por favor, pegue as malas do Mr. Clay e leve para o melhor quarto do claro, nosso hotel. Claro, a mala, por favor. Mala, mala. A mala... Isso, leve as Clay, coisas. Você vem comigo, na verdade, tá? Vem comigo que eu vou fazer um tour no hotel com você e vou te levar lá no meu quarto também, seu bobo. Vem, vem comigo. Fica à vontade. Aqui mesmo! Então vai se preparando aí pra ser humilhado, porque eu nunca perdi uma partida de frescobol. Se liga, Maicão, frescobol não tem campeão não, mano. Isso é o que dizem os perdedores, tá? Não vem com esse papinho não. Vamos lá. O quê? Wait a minute! Wait a minute! O que vocês pensam que estão fazendo? Jogando frescobol dentro do meu hotel? Claro! Até porque a senhora já viu como é que tá o tempo lá fora? Ah, para de palhaçada, me dá isso aqui, olha só o que falta. Chacona, tia Rosa! Para! Parou de palhaçada, o que é isso? Escuta, nós temos uma celebridade hospedada no hotel e ele está precisando de uma equipe de filmagem. E vocês serão a equipe de filmagem. Jura? Yes. E tem vaga pra ator? Porque essa pode ser minha chance de atuar de verdade. Ai, não. O ator já é a celebridade. É o Vitor Clay. Mano, o Vitor Clay? O cara que canta Morena e o Sol? É, exatamente. E vocês vão fazer o clipe dele. Malandro! Aí, tia Rose, eu posso ser o diretor. Meu sonho sempre foi ter assim, aquelas cadeiras escritas assim, diretor, director. Então você é o diretor. Firmeza. Agora eu quero também ter um nome artístico, tá ligada? Eu vou se chamar-se de Steve Sanderson. Ah, ótimo. E eu vou ser quem, assim, modéstia à parte? Você, Maicon, tava pensando assim que você podia ser o hominho do som, entendeu? O cara do áudio, o cara que segura a vara. Você tá me estranhando, Sanderson? Eu não quero ser essa merda aí, não, tá? Eu quero ser ator. Eu gosto mesmo é de atuar. Ué, você pode interpretar, atuar, que é o cara do som, do áudio. Ah, pode ser! E qual que vai ser meu nome? Ai, não precisa de nome, não precisa. Ah, tadinho, tia. Deixa ele ter um nome artístico também. Tá pensando aqui que você podia se chamar-se, tipo assim, Michael Keaton. Porra, boa, Sanderson! Porque eu adoro o Batman, cara. Tô ligado. Desde pequeno, meu sonho era ser o Michael Keaton, né? E como eu já sou Michael, já é meio caminho andado, é né? Verdade. Então, Vitor, aqui é o Cerols, tá? É a casa de show mais bombada aqui da praia. Eu gostei bastante, cara. Eu achei muito irado, saca? Eu até imaginei uma cena do clipe aqui, a cena mais romântica, sabe? Do casal. Eu acho que ia ficar muito irado, velho. Vitor, olha bem pros meus lábios. Eu acho que eu já sei quem pode fazer essa cena romântica com você. Quem? Eu. Não, peraí. O que você acha da gente já ensaiar a cena do beijo aqui agora? Pera. Não, não, não. É só uma mão boba, relaxa. Para de me seduzir, seu louco. Você tá me seduzindo, louco. Para. Seduzindo. Ai, Jabulani! Eu já falei pra tu que eu não quero que tu traga homem aqui. Terezinha, calma, tá? Fica calma, esse aqui é o Vitor Clay. Vitor Clay, essa é a Terezinha. Ela que fez o filme Vovozona, maravilhosa. E ela é a dona daqui do Cerols. Tá vendo aí, Jabulani? Quando Terezinha vai atrás dos homens, os homens vêm atrás dela. Satisfação, tudo bem, querido? Prazer imenso. Tereza Tizil. Opa, pera só um pouquinho, não. Ih, gosta não. A gente já não se conhece, Dele. É, talvez tu tenha visto alguns clipes meus na internet, sei lá, alguma coisa assim. Não, foi isso não.
Já sei. Tu fez aquela música pra mim. Qual música? Morena. Ah, para de show, Tereza. Quando ele fez essa música, ele nem te conhecia. Pra você ver que eu já tava nos pensamentos dele. Imagina se eu der uma catrancada com ele, o que, que ele não vai fazer comigo? Fica tranquilo, Vitor. Não precisa nem responder. Eu falo aqui com ela, tá? Ô, Titanic, presta atenção numa coisa. O Vitor tá aqui buscando locação pro novo clipe dele, tá? E não é filme de terror, meu amor. É um clipe de romance. E ele já tem aqui uma atriz, uma musa inspiradora. Sai daí que primeiro. Tá errada que a música é morena, né, loura? E vai lá no salão acertar esse cabelo que as pontas tá toda queimada. Oh, qual o problema essa loura? Ele é louro também, ali. Aliás, seu cabelo tá lindo, hein, lindo? Você é lindo demais, lindo. Muito obrigado, mas na verdade, o que ela falou faz sentido, cara. O clipe tem que ser com uma morena, sacou? Morena, o clipe tem que ser com uma morena. Ah, entendi. Você vai dar essa desculpa agora pra poder me dispensar. Vai me dispensar agora do nada, né? Poxa, cara, a gente já tava vivendo uma história. O papel era da minha namorada, sacou? Não, eu já entendi. Eu já entendi que vocês estão querendo me dispensar. Eu vou sair por conta própria. Não precisa me tirar, não encosta em mim. Tá, não encosta. E ó, beijos de luz pra vocês. Agora devolve e fica na escuridão. Liga não, né? Bicha louca, bicha descontrolada. Muita gente aqui quer se perturbar, não tem noção. Tá me entendendo? Só te acalmar. Senta aqui, senta. Quero ver você nervoso, não. Senta. Senta, Denise. Senta, fica à vontade. Tá só nós dois aqui. A gente podíamos fazer o quê? Um arroz com feijão. Não. Tetê! Tetêzinho! Merda, comadre! Não tá vendo que eu tava conversando? Inferno! Desculpa. É, eu sou Maria Joana, prima da Rosa. Opa, prazer, Maria Joana. Tudo bem? Prazer. Sabe, tu poderia me ajudar num negócio aqui? Negócio? É que meu celular tá todo encharcado e eu tô sem comunicação com ninguém, não consigo falar com ninguém. Tu poderia me ajudar? Claro, seu problema está resolvido. Vou botar ele dentro do arroz. Quem me ensinou isso foi minha filha Jéssica, que eu tô morrendo de saudade dela. Bota no arroz que aí seca. Você imagina que ela deixa o celular cair dentro da privada todo dia? Eu tô ligado, eu fico molhado também na praia. Mas, enfim, muito obrigado, tá? Até tá mais. Tá, querido. Obrigado. Tá bom. Tchau. Tchau. O que foi, Tetê? Comadre safada! Eu? Agora tu vê, dando mole pro menino! Eu? Comadre, você não tem idade pra isso, não! Eu? Ah. Ele tá mais pra mim do que pra tu! Ah, tá. Qual é a nossa diferença de idade? Fala aí! Fala aí, Cacá! Aqui, ó! Essa nova! Será que ele me paquerou? Tô achando que ele me paquerou, hein? Eu nem vi! Será? Vitor Clay! Será que me paquerou? Oi, prima! Priminha! Ai, Jô do céu! Eu tô louca pra te contar uma coisa. Nós Júlia? Temos um hóspede famoso, Vitor Clay. Isso, acabei de conhecer. Gente, ele é famoso? Sim. Claro, agora que eu liguei o nome é pessoa. Ele que canta aquela música do sol. Exatamente. E ele veio pra cá pra gravar um clipe no sol de Miami, só que caiu esse temporal, ele se perdeu da equipe e ficou sem comunicação. E eu convenci ele a se hospedar. Muito bem, ó. Chama a equipe pra se hospedar aqui também. Ah, mas aí não vai dar. Porque, na verdade, a equipe está hospedada em outro hotel. Entendi. Só que ele não sabe. E aí que é o nosso pulo do gato. E pulo do gato? Como assim? Nós vamos ser a equipe de filmagem. Você vai contar mentira pro rapaz? Que coisa feia, Rosa. É isso? Ou a gente perde o hotel? O Sanderson e o Michael já toparam. E você? Você vai ser a moça do catering. Por isso você capricha no rango. Maiquinho! Dá licença, só um instantinho. Eu quero saber onde que tá... Dona Jo, eu preciso de silêncio, tá? Eu preciso de silêncio pra captar o som ambiente. Tá, desculpa. Poxa vida! Que foi? Não funcionou? Não é isso, Dona Jo. É que eu preciso de silêncio pra testar o som. Mas, ao mesmo tempo, no silêncio, eu não consigo saber se o som tá funcionando. Ai, que loucura, hein? Cruzes, eu, hein? Fala sério.
Sai de... Ops. Bom, fica tranquilo. Eu já consegui contratar uma dubleia. Dubleia? É. Entendi, dubleia. Firmeza? E aí é isso. Acho que nós já podemos rodar, né? O lugar tá no esquema aqui. Cara, não tem como, velho. Hã? Não tem como. Cadê a rapaziada? Cadê o figurante? Pois é, cadê os figurantes, tia Jo? Cadê? Tá aqui, ó. Pronto. Já tem. Você vai ser uma figuranta. Figuranta. E o Maicão também. Você vai fazer outro personagem agora, tá bom? Não vai ser mais o homem do som, tá? Você vai fazer o tequileiro. Tequileiro? É. Que falas? Finalmente eu vou conseguir ser um ator de verdade. Não. É figuração. É, ah, mas sem... você não disse que tem fala? Sem falas. Eu vou ter 100 falas? Eu não tô acreditando. É mudo! Que desafio! Então, Maicão, é o seguinte. Se prepare-se, tá bom? Vai ali pro seu cenário. Tá? Você vai ali, ali naquele... Pode deixar que eu vou fazer tudo o que tem que Isso. ser feito. Dê tudo tá? de si, tá bom? Beleza. Aí você fica ali no seu cenário. Só uma pergunta. Pois não. O que é que precisa ser feito? Só não come as comidas e vai mexendo nas garrafas. Ah, tá. Mexei em tudo aqui, né? Michael, cuidado! Olha só, Sanderson, isso não vai dar certo. Que mulher negativa! Calma, dona Ju, calma, que vai dar tudo certo, tá bom? Aí você também fica tranquilão, tá bom, Vitão? Que vai chegar o diretor! Director! Rola! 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 Calma, está tudo certo. Luz, câmera, ação, todas as suas posições. Da posição! Olha, velho. No. Para, corta. Corta que passa, que passa. Você mandou ir pra posição, eu vim pra posição. Ah. Terezinha, não sufoca ele. Eu não tô sufocando. Eu fui em cima dele. Ele tá gostando que não reclamou. Deixa o rapaz respirar, tá bom? Diretor, com licença, sem querer me gabar, mas eu acho que eu não tô conseguindo entrar no personagem. Oba! Você é bobo, entra aqui, tem duas garagens, vem. Sim. Ai, caralho, assim não dá para fazer meu trabalho, que merda. Vamos, concentração. Chegue! Chega mesmo! Olha só, Vitor, acho melhor você parar. Chegue! Com certeza mesmo, cara. A gente tava pra gravar um clipe com o sol lá fora. A gente tá aqui dentro sem o sol. Ô, sol, vê se não esquece. Ilumina, preciso de você aqui. Ô, sol, vê se enriquece. A minha melanina, só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica bem mais tranquilo. Oh, tranquilo. Não me quis como musa, meu amor. Arrumei uma maneira de brilhar, tá? E nada melhor que com o sol. Agora tu vê, parecendo um bicleão dourado. Que é isso? Irradiando um pouco de luz pra você, Rasputia, que tá nas trevas. Gente, parou. O clipe não tá nada a ver com o que eu tava pensando, cara. É muito mais simples. Mas eu tô super basiquinho, eu tô simples. Eu tô praticamente assim, um pôr do sol no Arpex. Eu tô totalmente no briefing. Ah, cara, eu vou lá fora tomar um ar, cara. Até mais. Eu tô acreditando. Olha o que vocês fizeram com o menino. Chega mesmo, que agora ele foi o quê? Pegar chuva. Ah, dá licença. Tá vendo, Jabulani? Vem toda ridícula, você assustou o garoto. Eu assustei o quê? Tô toda trabalhada no raio UVA e UVB, meu amor. Se o seu sol não brilha, não tente apagar o meu. Quem te falou que eu quero ser sol? Eu quero ser lua, que assim eles entram tudo na minha cratera. Gente, eu acho que agora eu tô conseguindo entrar no personagem. Mas cadê o Vitor? Gente, cadê o Vitor? Ei, cadê o Rico? O Rico? Chega! Tá vendo que ele tá na merda? Você não percebeu que ele continua numa merda? E você nem pra dar a mão pra ele? Eu dou a mão pra ele o quê? Eu vou dar a mão na fuça dele, é isso que eu vou fazer. Liga não. Não liga não, sabe por causa de quê, Sanderson? Nós vamos agora na rua que eu vou te ajudar a arrumar um trabalho. E sabe de quê? De cartão.
inteiro. E... Ingrata! Tu é uma ingrata! Traga essa mulher aqui pra Miami, entendeu? Pago tudo, as despesas, tudo paga pra ir com outra aí, que esse Sanders, esse sonso aí, sai fora! Ai, gente, hoje eu acordei comemorativa. Se a vida é uma festa, eu sou o bolo. Fofo, redondo e todo mundo quer meter o dedo pra tirar uma provinha. Acordar animada, hein, Ferdinando? Meu amor, o vale está em festa, meu amor. A floresta inteira hoje acordou desejando feliz aniversário pro viado mais viado de todos os viados. Paulo Gustavo? Não. Quando o Paulo Gustavo chegou, meu amor, dando pinta, eu já era uma mancha, tá? Eu já era um derramamento de petróleo. É, tá bom, ó. Feliz aniversário. Obrigada. É bom, né, o dia que a gente faz aniversário, que a gente vira o centro das atenções. Todo mundo chega, dá parabéns pra gente, deseja amor, paz, sucesso, blá, blá, blá. Né, um monte de gente falsa. Tão bom, né? Ah, eu adoro aniversário, eu sempre bombo. No aniversário. Você não entende disso porque isso é uma coisa de diva mesmo, então nunca vai entender. Tá, não quero entender mesmo não, entendeu? Eu queria que Terezinha me fizesse o divo dela, é isso que eu queria. Ai, Ferdinando! Oi, Jô. Parabéns! Ai, dona Jô, obrigada. Olha o que eu encontrei no seu quarto. Você está usando o meu batom de novo, Ferdinando. Que horror, dona Jô, que horror. Vão-se os batons, ficam-se os beiços, dona Jô. Foi você que me emprestou, cara. Quando? Ué, dona Jo, aquela vez que a gente brigou, você ficou chateada, não falou mais comigo. Quem cala, consente. Ai, pode ficar com esse batom. Eu hoje acordei muito encucada. Eu tô com aquela sensação, assim, de que eu tô esquecendo uma coisa muito importante que eu não poderia esquecer. Será que é uma data, assim, muito especial? Eu tô achando que é. Não é? É, dona Jo, sei lá, de repente é aniversário de alguém. Sim, alguém que você é fã. Ferdinando! Ai, só você mesmo pra me fazer lembrar, claro! Aniversário da Alcione, a marrom! Jesus, amado. Você está rindo de quê? Não, eu adoro quando a pessoa vai tirar uma onda e ela leva um calo na própria onda, entendeu? Pra mim já deu, gente, ó. Beijos de luz pra vocês, tá bom? Agora devolve e fica na escuridão. Nossa, Ferdinando fica mal-humorado do nada, né não? Eu, hein? Deixa eu ver aqui mesmo se é aniversário da Alcione. E pior que não. Gente, será que é aniversário da Terezinha hoje? Não, não. Terezinha não é não? Senão eu ia saber. Nossa, que Terezinha é louca com festa de aniversário, né? Ela fazia cada festa pro finado Tizil. Nossa! Caraca, sério? Quem me dera. Menina, mas era festa assim, ó, de parar tudo, entendeu? Bom, gente, se não é aniversário dela, é aniversário de quem? É meu. É seu? É. É meu aniversário. Não falei nada, não, porque eu queria ver se de repente Tereza lembrava, né? Mas ela vive aí com a cabeça no mundo da lua e tal. Se lembra de nada, mas é meu aniversário hoje. Puxa vida, mas eu também... Gente, então era aí essa cena... Pô, desculpa, que vergonha. Não, tudo bem. Não precisa desculpa, não. Não tem vergonha, não. Tudo certo. Ninguém aqui nessa casa lembra de mim mesmo, não. Eu sou uma merda aqui, jogada aqui. Vou até lá dormir pra ver se, né, se passa e tal. Ninguém lembra do meu aniversário. Imagina fazer festa surpresa. Ninguém nunca faria festa surpresa pra mim.
Tadinho do Reginel, gente. Ele ficou péssimo, abandonado. Tá se sentindo rejeitado. E eu? Eu tô louca, arrasada, péssima. A gente tá aqui em Miami por causa dele. Ih, Maria Joana, tá louca? É falando sozinha? Cruz credo, eu, hein? Opa! Tudo bem, dona Jo? Ah, tudo bem, dona Jo, é que eu tava sem nada pra fazer, aí eu resolvi vir aqui, porque aqui sempre tem uma confusãozinha que anima o meu dia. Ah, e hoje tem mais uma, né? Jura? É aniversário do Reginel, e ele tá, assim, chapado, porque ninguém lembrou, né? Ah, tadinho, mas eu também não sabia. Então, que tal a gente fazer uma festa surpresa pra ele? Eu adoro festa surpresa, dona Jo. Adivinha o que eu faço de melhor numa festa de aniversário? Deixa eu ver. Abdominal. Claro que não, né, dona Jo? Eu encho bolas. Ai, então que ótimo. Então você vai encher as bolas e nós vamos enfeitar esse hotel inteiro. Bom dia, moçoilas! Bom dia! Gostou, dona Jo? Tá bonito. Não, que eu te chamei de moçoila. Nossa, muito engraçado. Ah, tá bom. Eu quis elogiar, mas se a carapuça não serviu, tá bom. Uau, Susan! Já você, ó, hoje tá, ó, que nem todos os dias, de parabéns! Gostei. Por falar em parabéns, hoje é aniversário do Reginel. Legal. E a gente vai fazer uma festa surpresa pra ele. Então não era pra eu saber. Michael, a festa surpresa é para o Reginel. Ah, pra mim ninguém faz nada, né? Maiquinho, quando chegar no seu aniversário, eu faço uma festa surpresa pra você. É? Ah, então tá bom. Eu vou ficar aguardando, tá, dona Jo? Não, mas peraí, aí não vai ser surpresa. O que a senhora falou, hein? Ai, você me deixa maluca. Ai, ô, Michael, que tal você encher bolas comigo? Olha, Sus, você me desculpa, mas eu acho que eu tô pensando em fazer uma coisa um pouco mais de acordo com o meu atual... a minha atual profissão. Figuração? Não, atuação, tá? Eu poderia fazer um papel de alguém que gosta e se importa com o Reginel. Que tal você ajudar na festa surpresa que a gente vai fazer? Eu vou fazer o bolo, a Susan vai encher os balões e colocá-los aqui enfeitando. Aê, Susan, acumulando funções, hein? Ah, dona Jo, eu também podia ser, sabe o quê? O animador. Eu podia me vestir de palhaço. Que isso? Eu podia me vestir de palhaço. Olha só. Eu podia me vestir de palhaço e animar a festa pra criançada. Ah, mas no caso, nessa festa não vai ter criança. Ah, é? Assim não vai ter criança, gente. Uma festa de aniversário sem criança? Não existe. Isso aí não existe. É que nem avião sem asa. Dá uma caída. Ô, Michael, para de encher o saco e vamos encher balões comigo. Falando com essa educação, não tem nem como recusar, né? Então vai, tá, vamos comprar balões. Vamos lá. Aê. A gente já volta, dona Jo. Beijão, dona Jo. Tchau, tchau. Ai. Vamos lá. É um... Não, calma, pera aí. Ladrona. É dois... Tá, vai. Três e já! Pera aí, Susan, você tá roubando, hein? Ah, merda. Enche um. Ai, gente, que coisa mais fofa! Balão rosa e balão azul, as cores clássicas dos dois gêneros, ó! Tô fingindo que não tô vendo, eu não vi nada! Podem ficar tranquilos, continuem enchendo, amei, gente, dá licença, eu não vi nada! Você entendeu alguma coisa? Entendi nada. Você não tá entendendo nada. Susan, você tá roubando, hein? Como você já encheu? Eu quero ir embora.
Fez um bolo! Não tô acreditando, Jô! Obrigado! Não, imagina! Não precisa se explicar! Ó, tô fingindo que eu não tô sabendo de nada, não tô vendo. Sabendo de quê? Tá, desculpa, não sabemos de nada, não estamos sabendo de nada. Tô fazendo a pêssega aqui, ó. Gente, vocês não têm noção! O que foi? Cara, eu tava vendo aqui no Instagram, cara! O cara que eu comprei nos convites que me deu as credenciais tá preso! Gente, olha só, duas surpresas no mesmo dia, não é mesmo? Quem com ferro socha, com ferro será soçado, viado. Fica, Jéssica, vai ter bolo. É muito mais balões que você. É, mas também com dois pulmões, né, Susan? Até eu. É. Claramente, esse duelo tá um roubo. Ai, peraí. Que foi? Ai, peraí. Deu um teto preto aqui. Calma, respira. Ai, que é isso? Não, é que eu acho que eu tô sem falta de ar. Susan, eu acho que eu vou desmaiar, Susan. Não, Michael. Susan, eu vou desmaiar. Não, não, não. Ah! Oh, Michael! Não! Ai, meu Deus! Eu vou fazer uma respiração boca a boca. Ai, meu Deus! Tá bom, vou fazer. Calma, calma. Que porra é essa, mãe? Não! Não, não! Não, sim, sim! Não, não, eu tava fazendo respirar. Não, não, só não! Não, é. Não, não, não! Não, não, sim, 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 sim! Sim, sim, não, mas eu já tô respirando muito melhor. Aqui, ó. Pois agora! Eu vou botar vocês dois pra respirarem por aparelho. Não, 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 Dona Jo! Oi! Prometo que eu não vou olhar nada, tá? Fica tranquila, só vim pegar meu celular que eu acho que eu esqueci aqui. Não, Ferdinando. Não vou olhar. Olha, olha assim, eu adoro a sua opinião. Dá uma olhadinha na faixa e vê se ela tá legal. Gente, faixa? Você tá falando sério? Tô. Como assim, Reginel, Dona Jo? Ué, mas hoje é aniversário dele. Dele é uma ova. Hoje é meu aniversário. É seu aniversário também? Como assim também, Jô? É meu, único, exclusivo. Desde que eu nasci. Gente, meu Deus, então era isso que eu tava esquecendo. Ferdinando, me perdoa, Ferdinando. Por favor, me perdoa. Eu faço aquele bolo maravilhoso que você quer. Entrei no ovo, saí, tô chocada. Eu não quero bolo, Dona Ju. A senhora já me deu o bolo, tá? E eu tô toda trabalhada na Fafá de Belém. Abandonada por você. Apaixonada por você. Como que eu fui esquecer o aniversário do Ferdinando? Uma das pessoas que eu mais amo na minha vida. Magoei a pessoa. Gente, agora eu tô aqui mal. Eu tô no chão. Ih, gente, tá louca, Maria João? Não para de falar sozinha. Eu, hein? Cruz credo, mulher. Tá maluca? Não, peraí. Não, peraí, pera, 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 calma. Ai, olha, a culpa foi dela. Ela que tentou me salvar. Não, não. Não era nada pra ela tentar me salvar. Não, tá, para. O que que está acontecendo aqui? Ô, Dona Jo, eu só tava tentando salvar a vida do Michael. Nada disso. Era chifre, tá? Susan, essa garota aí, boneca Susan, agora mostrou a que veio realmente. Dona Jo, ela só tava tentando fazer uma respiração boca a boca. Como assim? Você tava se afogando? Sim! Sim, né?
naquele mar de balões! Não me segura! Ô, Michael, tem que explicar direito as coisas. Ô, dona Jo, o negócio é o seguinte. O Michael ficou sem ar porque ele não tem fôlego nenhum, nem pra encher um balãozinho desses. Que história é essa que eu não tenho fôlego, Susan? Você não tem? Claro que eu tenho fôlego. Ah. Claro que eu tava fingindo, né? Fingindo? Pra quê? É, pra ganhar uma respiração. São coisas muito difíceis de se dizer. Você queria ganhar uma respiração boca a boca da Susan? Não! Você queria ganhar uma respiração boca a boca da Susan? Quer dizer, minha? Não. Eu queria, né? Mas agora eu não quero mais, eu juro! Eu não quero mais! Assim, acabou! Chega! Vai, chega! Bom. Ai, ai! Ai, eu fui agredido! Ai, Jéssica, olha, você me desculpa, tá? Tem alguma coisa que eu possa fazer pra reparar tudo isso? Tem sim. O quê? Em Barangá. Tem como? Eu vou olhar! E que ali tiver errado, com a data errada, você mentindo, eu vou te dar 200 tapas na cara. Melhor, eu vou esfregar tua cara no chapisco. Não! Isso aí, amor. Quer pegar? Vem aqui. Vem pegar, mano. Vem pegar. Calma. Vem pegar, ó. Vamos, vai geral. Olha que vem de longe. Que negócio aqui? Peraí! Não, volta! Volta, Marcelo! Volta! Gente, tá lindo, né? Ficou lindo, maravilhoso! Tá maravilhoso! Só falta agora ele chegar. Toca aqui, toca aqui, toca aqui! Já arrasou, dona Ju. Ficou muito legal. Acho que não falta mais nada. Ferdinando. Ai, me perdoa. Vai, Ferdinando. Olha, Ferdi, a gente colocou seu nome ali também. E eu comprei também uns muffins de batata doce com whey protein pra você. De whey? Aham. Pra eu peidar o dia inteiro igual você. Olha aqui, eu não aceito ser segunda voz em dupla sertaneja. Eu sou bicha solo! Ai, vou caguetar, não. Vou caguetar! Volta aqui! Vou caguetar o cagueta, volta, mano! Que volta foi? Aqui! Ele pegou, ele me roubou meu passaporte, você roubou meu passaporte! É, parou, leva com essa merda! Ô, oh, você tá defendendo ele? Cala essa boca! Bem, a data de aniversário do Reginel é... E o aniversário dele é hoje? Que isso? Bafão bafudo, hein? Peraí, né? Mentira, tá aqui no passaporte. Tá aí. É o... Como assim, gente? Gente, meu aniversário é hoje mesmo. Eu tinha esquecido. Eu tinha esquecido, é hoje. Caraca, eu... Então somos gêmeas, igual Pepe e Neném. Tipo Ruth e Raquel. É, só que nesse caso não tem a gêmea boa, né? Ferdinando é má e Reginel é pior ainda. Não, não fale uma coisa dessa, que eu sou um homem apaixonado por essa mulher aqui, entendeu? Apaixonado completamente e sou tratado igual borda de pizza de rodízio que fica no canto do prato, implorando por uma migalha de amor. Mas você precisa entender que eu preciso ajudar Sanderson. Valeu, Tetê. Eu preciso ajudar Sanderson que arrumar o trabalho. Valeu, Tetê. Porque sozinha só faz merda. Valeu, Tetê. Aqui, eu tive uma ideia legal, hein? Que tal você, Reginel, abrir mão do seu trabalho de motoboy pro Sanderson? Aí. Quem sabe, ó, ela vai ter mais tempo aí, pra você. Aí, tia Jo, achei essa ideia da hora. Até porque eu trampando, posso juntar dinheiro e voltar pro Brasil. Come back to Brazil. Tá bom, então. tá bom. Se for pelo mexilhão, faça uma boa ação. Até rimou. Então tá bom. Então tá bom, senta com o macho, tá tudo resolvido. Dá licença, sai da frente. Tá tudo certo, então resolvi. Acabou, parece. Cheia! Tá resolvido nada, vovózona. Não tá, não, tá? Porque esse foi o aniversário mais xoxado de toda a minha vida, cara. Calma, Ferdinando, que ainda tem mais uma surpresa. Eu trouxe uma convidada especial pra você. Ninguém mais
Do quê? Katy Perry! Não, para que tudo. É isso? A Katy Perry em pessoa veio me ver. Não, eu disse ninguém mais. Na verdade, alguém menos. entre aspas, assim, uma versão pocket. Com vocês, Shubi Perry! Verdade. Mas a nossa amizade é linda, Jéssica. Ai, a nossa relação é maravilhosa e por isso, por conta disso... Michael, mostra pra ele. Vou mostrar. Não, não, mostra só no quarto. Não mostra aqui, não. Vamos lá. É isso aqui, ó. Eu não tô acreditando, gente. Duas credenciais para o show mais esperado do ano. Gente. Esse aqui é XXL pra você. Ai, o meu tamanho. A outra seria a minha ou eu estou enganada? Não está enganada não, mãezinha. O outro é pra você. Jéssica, eu não tô acreditando que eu vou no show da Beyoncé, Katy Perry, Mariah Carey. E a Pione! Miami, parabéns pra mim! Ó, não se acostuma não, que eu tô boazinha só nesse episódio. Pode deixar.